você é. É isso. Chama o MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Chama o MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Que nunca falta, na rima pesada não chega em metralha. Então é melhor você parar, porque o menor trajado é sempre um tralho. Então olha só aqui, se eu já mando agora nas fotos. Realmente os melhores sempre tralham, mas não tão embaixo, já voando alto. Então é melhor preparar, que eu já mando na rima sem ilusão. Tá voando alto, você não tá baixo, mas ainda tá além do solo e do chão. Isso daí que é foda, eu já mando agora, isso é pouca. Realmente nós tá em CBA. Eu estou vendo o mano véu da noiva, ele tá olhando pra mim, eu tô olhando pra ela, então cê fala que a pancada que eu vou te dar, você fica manguela. Então olha, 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 que eu já mando na parada, pesada e ministrada. Para com isso que era chorada. Então é melhor parar, que eu já mando agora, rima pesada. Realmente é melhor parar, pois a minha rima é louca, eu surfo e falo com a banga. Agora vamos ver se você, truta, vai me aguentar. Olhando pra mim nessa improvisação, depois de você apanhar tanto dessa mina, devia olhar para o chão. Que é pra você entender que, mano, você tem que ser mais sagaz. Não é você olhar com maldade, é você ter mais rima, mais eficaz. Pra você ver como faz a batida, o olhar não é tudo na conquista. Você tem que ter muito mais sagacidade pra poder vir enfrentar essa mina. Sei que você tem a rima no pente, mas isso não é mais suficiente, porque esse papo é equivalente. Anos à frente, só que você sabe nessa batida, truta, infelizmente você não é eficaz. Eu tô 1000 anos à frente, te bato e você fica 1000 anos atrás. Então pega a visão, vou deixar você responder. Sei que você tá pensando, faço pro trabalho, truta, você faz pro lazer. Só que na verdade você sabe que o César já citou essa na batida. É minha referência, por isso que eu falo que a minha missão é cumprida. Realmente um tralha nunca vai ser cria. Eu não sou cria, olha nessa frente, mano, eu sou criado. Então, cê para com isso, eu sou posturado. Então, cê para com isso, eu sou doutrinado. Olha só aqui, então vem que vem. Falou que eu deveria baixar a cabeça. Não importa, não abaixa a cabeça pra ninguém. Muito mais pra você, esse é meu RAP. Essa é minha sagacidade, esse é o silêncio de saber. Olha só aqui, na improvisação, eu sou cega do planeta dos macacos. A Naya vai ganhar não. Então, isso olha só aqui, que essa é minha destreza. Sou César do planeta dos macacos. Então, separa que eu domine essa porra, domino o planeta. Olha só aqui, que eu mando improvisação. Eu não domino o planeta, domino constelação. Isso daí que é foda no meio da improvisação. Eu domino constelação e supero tudo com o esforço da minha evolução. Mas vamos pra final, família! Terceiro!
Então se eu não sentir esse chão tremendo, cara, não vai ter terceiro. Faz barulho, você tá terceiro. Mas tem jurado? Então, jurados, em 3, 2, 1... Mas o movimento é vocês, tá ligado? Então, mano, vamos botar energia, pensar na rima. E quando o MC mandar uma punch, mano, grita. Não faz esforço, pensa, tá ligado? E bota consciente, mano, é isso. Você falou que você é criado. E aí, vagabundo, viu, mano? Realmente, você falou que você é criado. Tenho que julgar isso nesse improvisado. Não é julgar, mas é te falar, meu aliado. Quem nasceu pra ser patrão nunca vai ser criado. Então você me entende, por isso não baixo a cabeça. Tô pra ser patrão, então a minha escolha aceita. Aceita se quiser, se não quiser vira cara. Mas vai ter que escutar minha rima de rajada. Então essa mina tem que estudar nossas origens. Ver todos os pretos que foram escravizados. É por isso que eu mando minha rima. Então não se irrite, eu sou mais um preto que construiu um castelo de madeirite. Então, por favor, mano, pensa. Rima bem pesado, olha só aqui. Eu não tô para a plateia. Realmente você pensa que a corrente não tá mais na minha perna. Eu tô pra ser a lenda. Realmente você tá pra ser a lenda. Mas só que pronto, eu sempre trago vivência da quebrada. Cê fala de madeira, hoje cê arrebenta. Que minha surra vai doer mais do que 50 pauladas. Mais do que 50 paradas, eu tô acostumado. Cê para já com isso, mano, eu não tô bolado. É mais um navio negreiro chegando na costa do Brasil. Eu prefiro muito mais morrer afogado. Ele tá acostumado, tá acostumado. Sabe que agora eu vou deixando meu legado. Mas só que a Naya chega no Pará na base. Um verdadeiro comédia, vive tomando salve. Vive tomando salve, isso daí é fácil. Eu mando pra você, isso não é precário. Tomar salve é fácil, eu mando aqui no CD. O difícil é ouvir o silêncio do saber. Não, sabe meu truto que é difícil? É você chegar e ganhar de mim aqui nessa noite. Porque cê sabe que eu sempre deixo o meu recado. Salvar é fácil, difícil é cê ser salvado. Difícil é ser salvado, eu não quero ser salvado. Olha só aqui, mano, isso é corrompido. Eu não quero ser salvado, na rima eu sou posturado. Eu quero salvar todos aqueles que foi corrompido. Desavença, tomar um salve é fácil, é muito fácil. O difícil mesmo é mostrar que eu não sou nada daquilo que eles pensam. Caralho, na moral, mano, por isso que eu amo hip hop, tá ligado? É duas mentes ali, ó. Brabo demais, mano. Mas só não pode sair vencedor. Ô, mano, antes de falar em a final, Michael DS Silva. Tô precisando da senha do seu cartão, porque ele eu já tenho, tá ligado? É isso, mano. Agora é votação, mano. Faz barulho. Quem gostou da cima da MC Naya? Diferentemente, faz barulho. Quem gostou da cima do mano Alcanai? Gente, vamos botar todo mundo só pra um, com bastante energia, tá ligado? Pra ajudar aqui eu, tá ligado? Faz barulho. Quem gostou da cima do mano Alcanai? Faz barulho quem gostou da cima da mana Naya. Vou ter que pedir mal, mano. Porque assim, ó, vou ser sincero. Vou fazer assim, vou pro jurado. Se no jurado fica pan, eu peço mal. É isso, jurados. Em 3, 2... Não, tem que sair nesse dia aí. É igual isso, tá bom, então demorou. Só pra uma pessoa, só uma mão, mano. E aí, na moral, só vai contar quem tá aqui na frente entre as duas caixas, tá ligado, mano? Porque senão eu vou ficar dando esses 360. Levanta a mão, só quem gostou da cima da mana Naya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 considerados. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
É isso, 59, mano. Agora é só uma mão. E pra quem não levantou a mão pra nada, levanta a mão pro caralho. Começar desse lado agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É isso, mano. Anaia 1 a 0. Jurado. 3, 2, 1. É isso, mano. Anaia é classificada. Depois do sincero do campeão. Mas nunca vou deixar de falar do lugar onde eu transformei a minha vida e aprendi essa cultura. Que é Cuiabá e eu vou chegar improvisando. Por isso no freestyle agora vou mandando, falando tudo que já tá no meu coração. Independente de ser ou não freestyle do campeão, porque a vitória de verdade é chegar aqui, subir nesse palco e falar que é MC. Uns acham que é fácil, outros acham que é mole. Só que na verdade só rima de quem pode. Quem pode e tem conteúdo de verdade. Sabe, nós é de quebrada e passa de fase. E se não passar, também não tem problema. Não abaixa a cabeça pra ninguém nem pro sistema. Por isso que nós sempre tá nessa caminhada. E eu quero ver mais mina remando na estrada. Eu sempre falo isso, minha voz é exaltada. Eu quero ver as mina no topo da caminhada. Então, por isso que não é subindo ladeira, irmão. É derrubando os trouxa em ação. Trouxa não é todo esse cara que eu falo. Não tenho nada contra, mas só quero matar. Só que independente tenho a sororidade. Eu mato na batalha, mas ajudo na minha base. Então sempre vou fazer tudo que tá na mente. Faço meu freestyle, ele não é consequente. Quando eu tô no mic, eu sei que é equivalente. E a minha cima, eu sei que vocês já sentem. Tamo junto, galera, muito obrigada geral mesmo. Tamo junto, todo mundo que fortaleceu pra premiação do campeão. E que fortalece a batalha da Lei Castro. Isso aqui é muito mais do que batalha, entendeu? É muito mais.